Você tem pressão baixa? Você conhece alguém que tem pressão baixa? Eu sou o Dr. Alexandre Amato, cirurgião vascular do Instituto Amato, e hoje vou falar sobre a hipotensão essencial, que é a pressão baixa. Então, a pressão baixa, ela pode ter um impacto na qualidade de vida, pode ter um impacto também, até mesmo na cognição, só que ela não é considerada doença e é uma sensação que muitas pessoas têm e acabam sofrendo, e é super simples de resolver a maior parte das vezes. Então, pega esse vídeo, porque até o final eu vou te ensinar como evitar a pressão baixa. Você vai sair daqui entendendo o que é, como evitar e como tratar a pressão baixa. Compartilhe esse vídeo com seus familiares, com seus amigos, põe lá no grupo de WhatsApp dos seus colegas que estão preocupados com a saúde. Primeiro vamos falar sobre os sintomas da pressão baixa, né? Porque a maior parte das pessoas chega e fala: ah, mas eu tenho pressão baixa, beleza, mas não mediu a pressão. Tá sentindo alguma coisa, acha que é pressão baixa, pode ser outra coisa, pode ser uma hipoglicemia, pode ser um mal-estar, pode ser uma síncope, pode ser qualquer outra coisa e pode não ser a pressão baixa. Então, vamos considerar que você acha que tem pressão baixa e mediu e tem uma pressão baixa. Very possible she could be suffering from orthostatic hypotension. Quanto que seria assim para a gente falar que é uma pressão baixa? Em primeiro lugar, a gente tem que ficar com uma pressão abaixo de 12 por 8. Acima de 12 por 8 é considerado pressão alta. Agora, hipotensão e pressão baixa. Então, abaixo de 110 para sistólica em homens e abaixo de 100 de milímetros de mercúrio na pressão das mulheres. Só que aí a gente fica com uma faixa muito estreita do que é normal. Né? Imagina, eu tenho que ter 112 de pressão, senão ou sou hipertenso ou sou hipotenso. Por isso que a gente não considera a pressão baixa, assim, não tem um limite muito, muito claro. O limite é o que está trazendo um mal-estar, um impacto na qualidade de vida. Então, tem gente que tem uma pressão de 10 por 7 ou 9 por 6 e tá bem, tá vivendo bem, sem nenhum impacto na qualidade de vida. Então, eu não posso considerar isso uma doença. Afinal, ter essa pressão baixa também vai proteger dos malefícios da hipertensão arterial. Agora, o que você sente quando tem a pressão baixa? Você pode sentir tontura, fraqueza, cansaço, um mal-estar geral. Em alguns casos, pode até ter náusea, visão embaçada, pode ter também uma dor de cabeça, palpitação, taquicardia, uma alteração do sono. São assim sintomas muito subjetivos e que podem ser por outras causas também. Então a gente não pode sair definindo que esses sintomas é diagnóstico definitivo de pressão baixa. Uma outra queixa subjetiva e que também impacta na qualidade de vida é a dificuldade na concentração. Então, perde a atenção, é mais difícil se concentrar no que você está fazendo. Agora, o que pode levar ou causar, quais são os fatores de risco da pressão baixa? Em primeiro lugar, em primeiríssimo lugar, sem sombra de dúvidas, é a desidratação. 95% das pessoas que falam que têm a pressão baixa, na verdade, estão desidratadas, não estão tomando água o suficiente. She'll be fine. It's too much sun. She's dehydrated. Dehydrated? Are you crazy? É fácil imaginar isso. Gente, quando a gente está falando de pressão arterial, pressão sanguínea, é a pressão do sangue. O que é o sangue? O sangue é um líquido, um fluido que corre por dentro do nosso corpo. Qual que é o principal componente do sangue? É água. Se a gente não tem água o suficiente, ele vai ficar mais espesso, vai ficar mais concentrado e a pressão vai cair. Então, a grande maioria das vezes é a desidratação a grande causa. O que acontece é que a sede demora para chegar. Então, às vezes a gente acha que está bem hidratado porque não está sentindo sede, mas na verdade já está desidratado, só não deu tempo do nosso cérebro avisar essa desidratação através da sede. I know the program says I'm supposed to play the water glasses for you, but some of the girls got dehydrated. A sede está longe de ser um critério bom para falar se está tomando a quantidade de água adequada ou não. A gente tem que usar outro critério. O melhor critério que tem é a cor do xixi. Então, um xixi que está muito concentrado, um xixi que está muito escuro, quer dizer que você está desidratado. O corpo não está colocando água para fora o suficiente, ele está retendo água exatamente porque você não está tomando água o suficiente. Algumas pessoas chegam a ficar com o xixi assim tão escuro a
ponto de arder para sair. Essa é uma desidratação assim bem avançada. E o mais frequente que eu vejo aqui no consultório são pessoas que falam: não, eu bebo água o suficiente, eu bebo bastante água. Aí eu coloco na bioimpedância, tá lá marcando completamente desidratado. Então a gente tem que entender a necessidade também da localização em que você está, né? Eu tô aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo a gente tem uma certa necessidade de água por causa da temperatura e do clima aqui da cidade. Mas você está onde? Escreve lá embaixo no comentário. Porque tem alguns lugares que são muito quentes e precisa de mais água do que aqui. Então eu não consigo falar uma fórmula que vale para o Brasil inteiro, né? O Brasil, país continental com vários climas. É muito quente, é muito frio onde você está, é muito úmido, é muito seco. Um lugar muito seco vai precisar de muito mais água do que aqui em São Paulo. Então a gente tem que ver essas particularidades de cada localização e colocar mais água aí do que o corpo necessita, porque aí o corpo põe para fora o que não precisou. Com relação à hidratação, é melhor você errar para mais do que errar para menos. Na dúvida, toma um pouquinho mais de água. Mas ainda existem outros fatores de risco, por exemplo, o uso de medicamentos. Medicamentos para pressão alta vão abaixar a pressão. E aí, se não tiver bem controlado, vai ficar com a pressão baixa. Então, diuréticos também servem aí para tratar a pressão alta, mas servem para tratar a pressão alta eliminando água. E especificamente essa classe de medicamento vai baixar a pressão, dá a pressão baixa, né? Só que exatamente causando a desidratação que a gente acabou de falar. Mas uma dose errada de outros anti-hipertensivos também pode acabar levando à hipotensão. Agora, tem alguns ansiolíticos, como as benzodiazepinas, tem a trazodona, são medicamentos que também podem causar uma queda da pressão. O que é importante lembrar é que às vezes você está usando um medicamento por muito tempo, esse medicamento estava controladinho para você, só que o tempo passa, né? E aí o nosso corpo vai mudando e a gente pode não necessitar do medicamento mais nessa dose, pode mudar o nosso metabolismo e aquela dose que estava funcionando bem para você pode não funcionar mais. Então aquilo que não estava causando hipotensão agora pode causar uma pressão baixa. Preciso sempre reavaliar, tá acompanhando o tratamento ou o uso dos medicamentos com o seu médico. Não adianta passar uma vez no cardiologista, ele receita lá um medicamento e aí você continua usando o resto da vida sem acompanhamento. Seu corpo muda e muda constantemente. E tem várias doenças também que podem causar hipotensão. Então, quando a gente está preocupado com esses sintomas, com uma pressão baixa, a gente tem que investigar uma causa cardíaca. Então, o coração, que é a nossa bomba propulsora, ela pode estar funcionando menos e aí causar essa queda de pressão, arritmias e várias outras doenças cardiológicas, estenose aórtica. Na ausência da desidratação como causa, a gente tem que investigar algumas doenças. Tem doença neurológica, tem doença endocrinológica, por exemplo, hipotiroidismo, a insuficiência adrenal, a queda hormonal, tudo isso pode levar a uma hipotensão arterial. Além disso, a anemia e também, por exemplo, uma infecção aguda também vai causar uma resposta do corpo no nosso metabolismo muito abrupta e pode levar a uma queda da pressão. Então é sempre importante passar em avaliação médica. Agora, uma coisa que é muito importante lembrar aqui, E isso eu vejo frequentemente. Ah, tô com pressão baixa. Ah, é só dar sal que resolveu. A pessoa desmaia, cai ali no chão, fala que tem pressão baixa, sempre tem alguém em volta querendo dar uma colherzinha de sal para essa pessoa. Não vai mudar nada naquele momento o sal, só vai fazer mal. O sal, ele causa hipertensão a médio e a longo prazo, não agudamente. Agudamente, você precisa tomar água, precisa aumentar o volume. Precisa aumentar a quantidade de sangue e o sal não faz isso. O sal só vai causar dano. O sal vai trazer uma sobrecarga renal e vai trazer a médio e longo prazo a hipertensão. Aí é outra doença. Não adianta tomar o sal para equilibrar a hipotensão. Não é isso não. Tomar água. Então a sua pergunta agora pode ser, então tudo bem, se a hipotensão a maior parte das vezes acontece por desidratação, quando que eu tenho que procurar um médico? Se essa pressão baixa ela está acompanhada de desmaio, está acompanhada de dor no peito, está acompanhada de uma
taquicardia, de um batimento errado do coração, ou se está acompanhado de uma falta de ar, ou então se o seu xixi está claro, mas mesmo assim você está tendo os sintomas de pressão baixa, é bom passar em avaliação com um médico. Basicamente, sempre que você estiver realmente bem hidratado e ainda estiver sentindo os sintomas aí subjetivos dessa pressão baixa, vale a pena você investigar a causa para tratar a origem do problema. Como que a gente pode prevenir a pressão baixa? É possível, primeiro, se hidratar bastante, né, sabendo que é a causa principal, tomar bastante líquido, tomar bastante água, uma alimentação saudável, uma alimentação balanceada, evitar o ortostatismo prolongado, né? Então, quem fica de pé parado muito tempo, é bom ter a movimentação, a contração da bomba muscular da panturrilha para circular o sangue de forma mais adequada, ou ficar intercalando, então, ou ficar muito tempo de pé, com sentar, e isso acaba sendo uma das formas de evitar uma hipotensão. Então, resumindo, como que a gente pode tratar a hipotensão? Você identificou a hipotensão em alguém ou em você mesmo, né? O que você vai fazer? A primeira coisa vai ser tomar água. Esse é o primeiro evento que você pode fazer que vai trazer um benefício sem dano nenhum. Não vai dar sal. Agora, se a hipotensão for mais significativa, uma coisa que pode fazer é colocar a pessoa deitada e levantar as pernas, elevar as pernas. Causa um desnível e leva o sangue para o cérebro. Se a gente para pensar, o desmaio é uma forma que o corpo encontrou de levar mais sangue para o cérebro, né? Se você está de pé, desmaia e cai, o sangue vai ficar mais fácil, ele não precisa vencer a gravidade, ele vai chegar no cérebro de forma mais fácil. Só que você não precisa desmaiar e cair no chão. Se você deita no chão e coloca a perna para cima, você tem o mesmo efeito sem ter um risco maior de bater a cabeça ou algo assim. E outra coisa que pode ajudar são os exercícios de respiração, inspiração prolongada e expiração prolongada, eu já falei bastante aqui em outros vídeos. Agora eu queria saber de você, aonde eu tô errando? Por que que 87% das pessoas que assistem os nossos vídeos aqui no canal não estão inscritas? Por que que você não apertou ainda o botãozinho vermelho lá embaixo de inscreva-se? Faça parte do nosso canal, faça parte da comunidade aqui, compartilha com seus amigos, compartilha com seus familiares. Vamos trocar informações positivas e benéficas para a saúde de todo mundo. Escreva lá embaixo no comentário algumas dicas, ideias para os próximos vídeos, alguma coisa que você queira saber e que eu possa falar aqui. Afinal, eu leio todos os comentários, posso não conseguir responder para todo mundo, mas eu estou tirando ideias para os próximos vídeos sempre dali de baixo. Gostou do nosso vídeo? Compartilha, inscreva-se e fica aí que eu vou colocar o próximo melhor vídeo para você assistir aqui no canal.